Hoje a gente vai falar sobre Broken Note. Só que para eu falar sobre essa música, eu preciso falar um pouco sobre mim e sobre a minha história com a música. Porque essa foi a primeira música que eu compus. Ok, vamos lá. Quando eu fiz 8 anos, eu ganhei um tecladinho do meu tio do Tim. Era um tecladinho bem antigo já. Devia ser dos anos 80, talvez, anos 90. Ele era bem ruim, ele não tinha todas as teclas, ele não tinha peso, a caixa dele tava rachada, tava tudo cagado. Mas não desmerecendo ele, ele me ensinou bastante, me ajudou bastante. Não tinha a menor ideia de como tocar aquilo, mas eu me apaixonei e continuei fazendo. Aí, pra eu poder começar a tocar alguma coisa, meu pai me deu um livro, mas era um livro velho também. E pior, era em inglês, e eu não fazia ideia de como falar inglês, eu tinha 8 anos. Eu arranjei um dicionário e fui traduzindo. A única coisa que fazia sentido pra mim era uma espécie de alfabeto estranho, que tinha as letras tudo embaralhada, né? C, D, E, F, G, A, B. Eu descobri a internet e lá vieram os tutoriais, né? Do pessoal. Isso foi o quê? 6 anos atrás? Uns 6 anos atrás, eu tinha 12. Aí eu comecei a fuçar. Pra mim, o YouTube só era isso. Não tinha YouTuber, não tinha celebridade, não tinha nada. Só tinha tutorial de vídeo, de como tocar a música e tal. Com isso, eu aprendi a tocar piano sozinha. Tocar piano, né? Vamos. Eu aprendi umas coisas. Minha mão tudo torta, meu dedinho é torto por causa disso até hoje. 6, 7 horas brincando com aquilo, era uma diversão. Depois, eu ganhei dos meus pais um tecladão, aquele lá, com peso, com tudo certo. E nossa, era muito legal tocar naquilo. Eu acho que isso faz uns 5 anos já, eu tinha 13, né? Aí com 14, eu terminei meu primeiro namorico. É aquela coisa, né? Você usa a música pra tudo. Então eu fui lá, peguei o piano pra poder transmitir qualquer coisa que eu tava sentindo. Já naquela época eu já entendi assim que dó maior me passava uma felicidade meio boba e lá menor me passava uma tristeza meio inocente. E eu tava triste, eu tava muito triste. E eu sentia que eu tinha perdido a minha inocência. Não sei, eu nunca tinha me decepcionado daquele jeito, eu nunca tinha terminado com ninguém, né? Eu comecei a tocar na escala de Lá menor para poder ver se passava tudo aquilo que eu tava sentindo. Aquela escala Lá menor não tava condizendo com a tristeza, com tamanha tristeza que eu tava sentindo. E eu sabia que eu precisava quebrar aquela escala. Porque eu estava quebrada também por dentro. You're a drama queen. Naquela época eu não sabia direito assim de escala de blues, de escala harmônica, melódica. Eu não sabia de nada daquilo. Eu nunca tinha feito aula ainda com 14. Tudo bem, né? A vida. Numa desses improvisos, eu toquei a nota Mi bemol da escala de Lá menor. E eu encontrei a nota quebrada da escala. Porque soou tão triste, mas tão triste, que eu parecia que tinha me encontrado ali naquela nota. Eu decidi chamar de nota quebrada. E aí eu comecei a escrever a música em torno daquela nota quebrada. Mais tarde, quando eu comecei a fazer aula, um ano depois talvez, eu descobri que aquela nota era a blue note da escala. E aí eu fiquei. Pra quem quiser saber, Lá menor é a minha escala preferida. E ela é amarelo, porque eu vejo as notas como cores. Bom, com essas e outras, essa foi minha primeira música. E eu acho que o primeiro amor quase sempre vai ser por um triz. Esse foi meu primeiro vídeo do ano. Feliz ano novo pra todo mundo. Eu tô começando a me destravar com os vídeos. Isso tá sendo muito positivo, porque eu sou muito tímida. Espero que pra vocês seja um ano muito bom. Quer dizer, qualquer coisa vai ser melhor que 2016. Mas espero que seja melhor ainda. É isso. Tchau, tchau. A broken note and a broken hand.
just sounds like when I hear your name. It sounds a bit strange. It's outside the scene, but if you listen closely, it's the song's theme.